Salve, gamers! Suavidade com vocês? Quem fala com vocês sou eu, o Gamer de Intruder. Bora jogar, galera, mais um game retrô. E esse é o Sonic the Hedgehog Spinball. Bora começar? Bora, ouriço! Maneiro, galera, esse jogo! O próprio ouriço, o Sonic, ele é a bola do pinball! Ah, maneiro! Vai, desça! Desça, meu filho. Isso. Não. Quase que o bicho ele me agarrou. Me abocanhou. Não. Pro lado esquerdo não. Pro lado direito. Pro lado direito. Isso. Ai, quase. Quase de novo. Vai mandar ele lá pro lado direito. Agora foi. Consegui. Ah, galera, se eu deixar, ó, o que acontece? O bicho ele me abocanha, mas tem que ficar apertando o botão pra ele não me engolir. Não, não. Joguinho, galera, meio maneiro. Não, não. Ah, essa ali é o bicho. Acho que é uma ave, sei lá. Não! Caí. Que bosta. Morri. Normal. Ele sacudiu da água. Não, não. Isso. Tome. Ai, tinha que ser mais forte. Não, não. Isso, garoto. Valeu. Tome também. Opa, que beleza. Oi. Maneiro. Oi. Vai ter que mandar lá em cima. Isso. Não, não. Isso. Ai. Não foi. Ai, muito baixo. Não, não. Ai, mandei, mas não foi com força. Tá rolando um som. Será que é o tempo pra acabar? Sei lá. Ah, consegui. Até que fim. Opa. Que legal. Que maneiro. Não tinha vindo aqui não, galera. Não tinha chegado aqui não. Vai, ouriço. Ai, quase desceu. Não, não. Opa, tome.
sei que som é esse que tá emitindo. Ai, tomou. Opa, tomei também. Só destruiu um. Ai, acertei agora o bicho. Ai, caiu. Opa. Opa, que legal. Ai, voltei pra cá pro início. Não, não. Ai, tinha que ser mais forte. Não. Mais forte ainda. Agora fui. Voltando. Não, pra lá não. Ah, morri. Que bosta. Deve ser líquido tóxico ali embaixo. Já que é na cor verde. Sacudiu da água. Não gosta de tomar banho não, é? Isso, tome. Ai. Beleza? Tomaram uma sequência. Aí voltaram. Tomei de novo. Tomei também. Não, não. Ai, tá fechado ali. Não, isso. Valeu, Ulisses. Por ter agarrado na beirada. Também tá fechado do lado esquerdo, ó. Aquele som que tava emitindo deve ser alguma notificação. Não, não. Mais embaixo. Ai, quase. Não, mais embaixo. Opa, abri. Tem bagulho ali. Achei que tivesse aberto alguma coisa. Tomem. Que bela sequência. Acertei de novo. Bicho. Tomem. Também. Não, não. Quase. Ah, sai da frente. Ah, quase de novo. Não consigo mandar pro lado direito? Não consigo mandar pro lado esquerdo? Ai, que bela sequência. Ai, quase foi. Ai, de novo. Vai lá! Caramba, tá difícil! Não!
Ai. Opa. Isso. Até que fim. Consegui. Tomem. Não, não. Olha lá, abriu. As duas comportas. Não, lado errado. Consegui. Agora pro lado esquerdo aqui. Não. Que isso? Para de cair aí. Isso. Era aí que eu queria que fosse. Não, não caiu. Ai, tem como derrubar mais um ali. Não. Ah, que bosta. Foi direto pro ácido. O líquido ácido, sei lá. Game over. É, galera. Deu game over. Consegui, galera. Consegui, galera. Minha voz quase não saiu. Normal. Vou mostrar pra vocês mais esse outro game retrô. Vou encerrar, galera. E voltarei em breve com mais games no canal. Com mais um game retrô, inclusive. Tamo junto, galera. E até lá.